Pessoal, como vocês estão? Começando mais um vídeo aqui no canal. Sim, essa sou eu, pós-treino, numa segunda-feira, chuvosa por aqui. Na verdade não tá chovendo, mas o tempo tá bem fechado. Acredito que vai chover hoje à tarde, ontem choveu. Choveu a madrugada inteirinha. Meu nariz está muito congestionado. Aqui tá tendo muita mudança de clima, sabe? Essa noite passada, sem ser, né? Desse, de ontem para hoje, a anterior, quando a gente acordou, tava muito calor. E a madrugada foi assim, perrengue. O Rael acordou demais, demais, sentindo muito calor. E aí, essa noite já foi ao contrário. Então, assim, a gente sofre muito, sabe? É, acaba que não tem organismo que aguente, meu Deus do céu. E hoje, gente, é segunda-feira. A gente começa, assim, atarefada, né? Cheia de coisa pra poder fazer. Então, aqui eu vou dar uma organizada na casa. Vai ser praticamente, eu vou tirar o dia pra isso. E com o bebê. É daquele jeito, né? A gente faz o que dá tempo ali. O Rael agora tá dormindo. Eu vou tomar meu café da manhã e vou tentar pegar o máximo de coisa antes dele acordar. E vou ajudar a minha mãe também a fazer o exercício. E o Rafa também vai fazer hoje. Enfim, hoje o dia tá assim, muito corrido. Parece que o Rael já tá acordando. Ou ele só mexeu. Ah, e ontem a gente foi pescar, gente. Eu vou tentar colocar um pouco do videozinho aqui. Eu ia gravar vlog pra vocês. Enfim, eu não consegui gravar, mas aí lá é muito gostoso o lugar. É, só que tem um porém. Achei carrapato no Rael e em mim também. E aí eu tô com medo de ter ainda, sabe? A gente começa a coçar cismado que tem carrapato. Mas foi muito gostosinho lá. É muito gostoso, assim. É, se a gente for outras vezes, eu vou levar você junto comigo. Eu tenho que dar uma organizada no meu celular, porque a memória tá muito cheia. E por isso que eu não consegui gravar. Enfim, gente, esse cabelo aqui. Tá um caos, mas depois a gente lava ele. E é isso, bora começar a segunda-feira, essa semana. Que seja uma semana abençoada pra nós. E é isso, bom dia.
Abrir. Como vocês puderam ver, já não basta o barulho do dia a dia que é aqui na frente de casa. Agora estamos formando o asfalto. Mas fazer o que, né? Não sei como vai ser a soneca agora do Rael por conta desse barulho. Eu tenho fé que ele vai dormir tranquilo, porque o Rael até fica com barulho assim. O barulho não atrapalha muito o sono dele quando ele tá realmente com sono, né? Mas, gente, eu tive que dar uma pausa aqui agora pra dar ele café. Ele tomou iogurte, bebeu bastante água. Agora ele tá esperando eu aqui, porque eu vou dar um banho nele pra ele poder dormir. E assim, como eu tô aqui, né, na casa da minha mãe, acaba que ela me ajuda pra poder ficar com o Rael. O Rael acordou e eu tive que limpar o quarto dele, e aí minha mãe ficou com ele. Quando era só a gente, era mais difícil, era mais complicado. Mas assim, a gente faz do jeito que dá. Então, eu vou... Falta muita coisa ainda pra eu poder fazer. Acredito que eu não vou filmar tudo pra vocês, porque assim, são muitos cômodos e o vídeo vai ficar extenso. Mas as principais partes, né, onde que a gente realmente fica mais tempo assim, igual o quarto do Rael, o nosso quarto, enfim, eu gravei pra vocês. Aí falta o restinho aqui, eu vou dar banho no Rael e depois finalizar. Eu tenho que pegar as roupas dele também. Eu coloquei pra secar. E aí eu vou dobrar e vou guardar. E é isso, né? Segunda-feira, olha aqui a cara da pessoa. Meu Jesus. E aí ainda falta colocar aqui tapete no chão. Falta colocar o lençol limpinho pra ele. É isso, gente. Simbora. Essa é a quantidade de roupa que eu tenho pra poder dobrar nesse exato segundo, nesse exato momento. Gente, foi eu terminar de limpar aqui. Eu escutei o barulho da máquina. Eu não filmei aqui pra vocês, mas eu já limpei aqui embaixo tudo. Como eu falei, senão o vídeo fica muito grande, fica muito extenso mesmo. E aí eu queria filmar só algumas partes mesmo pra poder mostrar pra vocês. Uma coisa de secar a roupa na máquina é isso aqui, ó. A meia do Rael. A meia encolheu, ficou desse tamanhozinho. Espero que as outras roupas não tenham encolhido. Mas acho que não encolheu, porque tudo algodão, eu coloquei direitinho, certinho. E eu vou dobrar agora, porque quando seca assim, eu já prefiro dobrar, porque ela sai bem passadinha, ó. Sai tudo passadinho. Tá que tem uns mal rotados, porque eu dobrei aqui. Mas ela sai bem assim, e tá quentinho. Então eu vou aproveitar que o Rael tá dormindo ainda. Ó. Aí eu vou aproveitar e vou dobrar essas roupinhas aqui. Limpei a bancada da cozinha, que eu acho que vai ficar até mais fácil pra eu poder dobrar. Porque, ó, já acordou a vida da mãe, o tempo, o horário é contadíssimo, não tem jeito. Acabei de dobrar as roupas, o Rael já acordou. Então eu vou subir lá e daqui a pouquinho eu já subo também com as roupas pra poder guardar. Oi, gente, vim aqui no outro dia
pra poder dar tchau pra vocês, me despedir de vocês. Ontem eu não consegui terminar de gravar, não consegui guardar as roupinhas, porque ficou muito tarde e a luz do quarto do Rael queimou. Eu achei que era alguma coisa do interruptor, mas o Rafa mexeu lá pra mim e não viu nada. E acredito que também não seja isso, porque tem um outro lugar do quarto que a gente consegue ligar. E eu achei que fosse por conta disso, porque quebrou, sabe, o negocinho do interruptor. Acho que é isso mesmo que eu falo, né? Mas enfim, eu acho que foi a luz mesmo que queimou, então a gente vai ter que comprar pra poder trocar. Por isso que acabou que eu não gravei pra vocês. Mas aí eu gravei hoje e vim aqui pra poder dar tchau pra vocês. E eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho dessa limpeza, dessa geral que eu dei aqui. Espero trazer mais vídeos como esse, se vocês gostarem, é claro. Não esquece de curtir, deixar um comentário aqui, dê sugestões de vídeo pra eu poder trazer aqui no canal. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E um grande beijo. Até o próximo vídeo. Tchau!